A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. No último final de semana, o Instituto União realizou a primeira Copa Maísa de Futsal. O evento, que foi realizado em homenagem à menina Maísa Zuboski, que era atleta do clube e faleceu nesse ano, reuniu diversas escolinhas de futebol em categorias diferentes. A classificação final foi: categoria Sub-7, primeiro lugar EFAC de Guaíba, em segundo lugar Instituto União de Tapes e terceiro lugar Piazito de São Lourenço do Sul. Na categoria Sub-9, em primeiro lugar, o EFAC de Guaíba. Em segundo lugar, o Piazito de São Lourenço do Sul. E em terceiro lugar, o Instituto União de Tapes. Na categoria Sub-11, primeiro lugar, EFAC de Guaíba. Segundo lugar, o Piazito de São Lourenço do Sul. E terceiro lugar, o Instituto União de Tapes. Na categoria Sub-13, em primeiro lugar, ficou a Escolinha Guimarães, de Tapes. E em segundo lugar, o Instituto União, também de Tapes. Na categoria Sub-15, em primeiro lugar, o Instituto União. E em segundo lugar, a Escolinha Guimarães. Na categoria Feminino, o primeiro lugar foi de Arambaré e segundo lugar de Tapes.